estamos com o retorno. É. Já estamos com é? Tudo bem? Tudo bem? Tudo bom? O que é isso? E aí, como é que você está? Tudo bom? Tudo bem. Você tá muito magro, cara. Tem a sua gordura. É de tanta risada. É de tanta risada? É tanta risada. Tudo bem? Pra quem não se sente bem, né? Tudo bom? Como é que você tá? Você vai fazer discurso pro pessoal? De novo? Ah, já fez? Tudo bem? Como é que você sabe? Tudo bem com ele? Não, já tá, né? Tudo bem? Corta hoje? Que corta tá hoje? Tá azul, minha alma, o jacaré, quando eu cheguei no Fortaleza, depois de sair de São Paulo, foi o cara que fez o primeiro gol no jogo treino. Contra quem? Guarani Juazeiro, alguma coisa assim. Fizemos um jogo treino. Ele foi o primeiro cara a fazer um gol quando eu fui treinador do Fortaleza. Jogou de 9. Eu fiquei até as 3 da manhã trabalhando para tentar olhar um pouco cada um de vocês, os que estavam voltando de lesão e acompanhando. E fui dormir, já era 3h30, 4 horas, dormi 3 horas. Mas uma coisa assim mais importante que eu vi foi que vocês têm vontade de crescer. Nós somos em quanto aqui? 30? Isso. Não, goleiro eu não conto, não gosto de goleiro. É uma situação difícil, vai, é tudo. Mas quem que pode reverter? Né? Nós aqui, juntos, vocês, principalmente dentro de campo, que logicamente podem fazer a diferença. Então assim, eu venho aqui para tentar, de coração, ajudar vocês. Eu venho aqui para trabalhar, que é uma das coisas que eu mais gosto, mas principalmente criar relacionamento. Para que a gente seja... Eu vou gritar com vocês. Vocês vão me achar chato. Eu tenho vários defeitos. Mas eu quero vencer. E eu tenho certeza que o principal de tudo é vencer. E a segunda coisa é que a gente seja parceiros um dos outros.